lançamento do Memorial de Euridice Fontella, e é um evento relacionado com a transferência desse memorial da Unify para a sede da Academia de Letras. A gente vai ter também uma apresentação de uma peça, né, o Antipasso, pelo Newton Picudo. Né? Aos burgueses fica bem escrever sobre pobres, mas quem é pobre quer é fugir até do tema. Então essa cerimônia de abertura, de relançamento desse memorial, é um jeito da gente garantir a preservação desse acervo, desse pequeno acervo, porque a Euridice Fontella não tinha tantos objetos e ela não conseguiu juntar no deslocamento dela, né? Mas o pouco que a gente conseguiu reunir é o que é mais representativo da poeta Euridice Fontella. Na Unify sempre entendemos, né, que a Euridice ela não era da Unify, ela é de São João, aliás, ela é do mundo. Né? Euridice é uma poeta incrível. Né? Quem assistiu hoje à apresentação pôde perceber o quanto ela é universal. Né? A ideia era de que a Euridice deveria realmente estar entre os seus pares. E o melhor lugar é a Academia de Letras. Né? É um reconhecimento. E é claro, né, que ela sempre será um referencial da Unify. Né? Nós temos a sala que está mantida, né, que era do memorial. E a ideia, né, de que nós possamos divulgar essa obra, porque o mundo merece essa obra de qualidade. A ideia é que a gente conheça uma figura dessa de São João da Boa Vista, que pouquíssima que a gente conhece. E esse trabalho do Davi foi simplesmente fabuloso. Cara, tem toda uma equipe atrás, mas a direção é a direção. E a FAI se empenhou muito na produção desse documentário, que hoje, felizmente, chega na rede mundial, tá? Chega na internet. Então, a ideia é que isso mostre esse talento incrível que é essa mulher, que pouquíssima gente conhece e que está sensivelmente contada numa bela história. Ao meio-dia, a vida é impossível. Meia luz, meia palavra, meia vida. Tudo que virá a seguir é só uma história de luta pela poesia. Imagino que alguns de vocês já devem saber alguma coisa sobre isso. O desafio de produzir o documentário ele é complicado porque a história da Euridice, embora curta, é uma história muito intensa, muito desafiadora em diversos aspectos. Então, eu precisei primeiro me apropriar um pouco da obra dela, de entender, né, um pouco da linguagem dela, de me debruçar em cima dos livros dela. E a partir daí, eu fui entender a vida dela. E a Euridice era aquela coisa sempre intensa, né? Então, assim, os relatórios, né, os relatos que eu recebi, assim, sempre eram ou muito engraçados, ou emocionantes, ou muito dramáticos, né? Eram meio que do 8 ao 80, né? Porque a Euridice sempre foi essa coisa tempestuosa, essa intensidade, assim, muito grande em tudo que fez. E o grande desafio foi poder juntar todo esse quebra-cabeça, se eu posso dizer, né? Quer dizer, saber filtrar o que colocar, né? O que alinhar ali dentro, né? E amarrar isso exatamente com a obra dela, né? Quer dizer, então contar a história da vida dela com esses recortes, amarrando com a obra literária dela, que a gente sabe que, né, é uma talvez aí uma das sanjoanenses mais famosas na literatura, né? Hoje é a Euridice Fontella. Eu sou um fã ardoroso da poesia da Euridice Fontella. Eu não sou um intelectual, eu não sou um leitor voraz, mas eu considero a Euridice
Fontela a maior poeta para o meu gosto, a maior que eu já li, a que mais bateu na minha alma, no meu coração, a que mais me faz pensar e reagir. E eu acho que a poesia tem, como a própria Orides diz nas suas entrevistas, a poesia tem esta possibilidade, ela é um instrumento para aprender o real, para trazer o real para um entendimento mais profundo. A peça se chama O Antipássaro, que é o título, inclusive, de uma poesia da Orides. Ela traz três vozes. Ela traz a voz da Orides através das suas entrevistas, a minha voz dizendo o quanto eu me apaixonei pela obra dela e pela persona dela, e a própria poesia dela, que aí não é nem ela nem eu, é a poesia, que não é homem, não é mulher, não tem biografia, ela tem, como a própria Orides diz, ela tem karma. E ela tem o karma da grande poeta, da poeta que sofreu e produziu poesia. Mas pior do que isso era aguentar os filhos dos outros, dar aulas e ganhar a miséria que eu ganhei. Por isso que dizem que sou selvagem, porque fui mulher pobre, não tinha ninguém e não tenho nada agora. Não tenho propriedade nenhuma, até minha casa está com problemas, porque a poesia ocupou todos os espaços da minha vida. Então conheçam, conheçam Orides Fontela, é uma poeta maior, é uma poeta grandiosa, de muita inspiração, com uma obra muito profunda e que faz a gente pensar, que toca a gente no existencialismo, no ser ou não ser da vida.